Snoopy e sua turma. A impressão minha ou esse episódio tá meio desafinado? Snoopy, se você quiser tocar sua própria música só com uma nota Z, por que não vai tocar em outro lugar? Tá legal. Concerto para jovens, Marcy, como eu... O maestro está chegando. Nós temos que aplaudir. Mas por que ele não fez nada ainda? O que eles estão tocando? O Lago dos Cisnes, senhor. Onde estão os patinadores? Não tem patinadores aqui, senhor. E os malabaristas? Onde estão os malabaristas? Não tem nenhum, senhor. Que tipo de show é esse, Marcy? Não tem nenhuma imagem. É pra olhar pra onde? Shhh! Isso é um concerto, senhor. Só escute a música. Não estale os dedos, senhor. Não se faz isso em concertos como esse. Então é pra fazer o quê? É só ficar parada e escutar a música. Estranho. Devo desculpas, Marcy. Essa é a música mais bonita que eu já ouvi na vida. Nós podemos terminar. Nós nem começamos. Isso nem chegou perto de dar certo. Agora que terminamos oficialmente, você tem que parar de vir à minha casa. Essa não é a sua casa. Essa é minha casa. É incrível como podemos ser burros quando estamos apaixonados. Agora que terminamos, vou devolver todos os presentes que eu ia te dar. Obrigado. Isso nem fez sentido. Obrigada por ter vindo para me ajudar a testar minha nova ideia. A primeira coisa que vamos fazer é arrumar um banco para você se sentar. Não se preocupe, não vai doer nada, Charlie Brown. Você se senta aí e aí eu vou pintar o seu retrato musical. Ah, entendi. Vai tentar captar minha personalidade na música, né? Criação improvisada.
É um grande experimento, Charlie Brown. Estou pronto. Você está pronto? Estou pronto. Me sinto homenageado. A minha personalidade é do tipo que provavelmente vai inspirar sinfonias heróicas e triunfantes. Não tô ouvindo nada. Fracasso. Não importa o que eu faça, eu sempre fracasso. Não fique desestimulado, Charlie Brown. Esses primeiros fracassos ajudam a moldar o caráter para o resto da vida. Pro quê no resto da vida? Para mais fracassos.